to know what happens when the world ends. At least this is an okay bar for running into you. It's an awful house, and I wanted to get you out. I'm working on a plan right now to come through. I've waited for a lifetime for you to calm down. Oh, nothing feels the same without you now. Planos de decoração para este vídeo, trazer coziness a esta casa. Eu acho que não há nada melhor que nos remeta à casa do que fotografias, fotografias de bons momentos, portanto vamos ter wall art de fotos, fall colors, cores de outono, vamos partir desta paleta de tons neutros, assim mais bege que eu tenho na casa, que acho que é o que faz sentido aqui, mas vamos dar assim um upzinho com alguns tons de outono, nomeadamente o verde e também o terracota. No entanto, eu estou à procura de um terracota assim mais para o bordô ou mesmo para o rosa queimado e não tanto para o laranja, que não é tanto o meu cup of tea, mas de qualquer forma, terracota vai fazer parte desta decoração de outono. E o primeiro passo, obviamente, é procurar inspiração e onde? Pinterest, é claro. O Pinterest é aquele sítio onde todas nós nos perdemos nas centenas de inspirações. Se por um lado a inspiração bate forte, por outro às vezes perco-me no meio de tanta informação. E por isso gosto sempre de filtrar o que estou a consumir e chegar até ao meu próprio mood board. E cá está ele, chamemos-lhe Fall Vibes Home Edition. O segundo passo é ver o que já tenho, aquilo com que posso trabalhar e fazer uma lista daquilo que quero comprar para também não desfocar muito, porque sou essa pessoa, desfoco muito em compras de decoração. Eu quero uma coisa e sai sempre com 3 ou 4, então listas são importantes. O que eu quero comprar são velas. Velas eu estou sempre a comprar e a utilizar, portanto eu tenho sempre que ir repondo o stock. Então vou procurar velas com cheiros bem cozy, mantas com cores outonais, verdes, terracotas, vocês já sabem. Decorações assim em formato de abóbora, eu acho essas decorações super giras, mas como são mais sazonais, também não quero gastar assim tanto dinheiro. E estou a falar de potes, taças, canecas, vamos ver o que é que eu encontro. E depois desta lista feita, vamos para o meu terceiro passo, que é pesquisar online. Eu fui dar um olhinho nos sites das lojas que mais consumo e houve algumas coisas que me chamaram a atenção, mas honestamente eu fiquei bem desiludida e bem frustrada porque sinto que não existe grande oferta, então pronto, de qualquer forma vou fisicamente às lojas procurar, mas desta pesquisa online eu confesso que não fiquei super confiante. Estão quase 30 graus e eu estou numa missão de encontrar coisinhas de outono para decorar a casa. E não só estou a derreter como não tenho encontrado nada, não sei, este ano está tudo muito fraco, eu acho. Já visitei algumas lojas, mas pouca coisa me chamou a atenção. E algumas coisas que até online me chamaram a atenção, depois eu vim ver pessoalmente, é meh. Então pronto, vou continuar à procura. Também tenho que levantar umas coisas para um DIY que eu vou fazer em casa e portanto, pronto, não é bem decoração, mas tenho que tratar disso agora. Eu é que aproveitei que vim a levantar essas coisas para ver algumas lojinhas, mas não tive muita sorte. Mas não parou por aí. Eu estava empenhada em encontrar decorações de outono e por isso fui até uma das minhas lojas favoritas. E não só fiz alguns estragos, como ainda fiquei com algumas coisas debaixo de olho. Como não amar as vibes outonais. Estas foram as primeiras comprinhas, que já foram ótimas e mesmo não mostrei aquilo que procurava, mas ainda assim continuei a minha procura porque ainda não estava 100% satisfeita.
Não ficou incrível. Vamos tentar outra vez. Bem melhor. So far away. Last night was one big holiday. Cool winds on... Agora vamos para o DIY que eu estou mais entusiasmada, que é colocar fotos nas paredes. O que é que traz mais coziness? Uma casa do que fotos nas paredes? Eu não sei. Portanto, esta é a altura certa, então bora lá. O primeiro passo é decidir onde vamos colocar as fotografias e no nosso caso nós vamos colocar numa zona das escadas, que tem assim uma parede bem alta, bem vazia e portanto queremos preencher essa parede com fotografias e também vamos fazer uma parede do quarto que também está assim muito sem graça e portanto também vamos aproveitar para colocar fotografias no nosso quarto. Para concretizar este projeto nós recorremos à Dreambooks e tudo o que é de fotografia, assim, eles são os mestres, então não podíamos fazer com outra empresa sem ser com a Dreambooks. O que nos leva então ao segundo passo, que é obviamente selecionar as fotografias. Para a zona das escadas nós queríamos fazer assim algo mais temático e então resolvemos escolher fotografias de viagens, assim algumas das nossas favoritas, para colocar nessa parede. E no nosso quarto resolvemos colocar fotografias do nosso casamento, assim de momentos que nós gostámos muito. Então, tendo as fotografias selecionadas, vamos passar para o terceiro passo, que é ir até ao site da Dreambooks e escolher o tipo de wall art que nós vamos preferir, se vamos preferir molduras, vamos preferir quadros de parede. E por exemplo, na zona das escadas nós escolhemos uns quadros em madeira que vêm já com a impressão da fotografia, eles ficam lindos, dá um ar rústico super cozy e não temos moldura, então conseguimos ocupar mais a parede com fotografias, que era o que nós queríamos. E no quarto nós queríamos colocar molduras, então aproveitámos para imprimir algumas fotografias assim num formato maior e na Dreambooks vocês conseguem imprimir assim com uma qualidade perfeita, então foi a escolha ideal. E vocês podem fazer esta seleção através do vosso computador ou através do editor mobile, que é super prático. Normalmente até faço dessa forma, crio pastas mesmo no meu telemóvel e através do editor mobile eu faço diretamente o upload para a aplicação e fica tudo super certinho. Então podem fazer das duas maneiras, é muito fácil. Depois de fazerem o upload das fotografias é só esperar uns dias até receberem tudo no conforto da vossa casa e eu tenho um código de desconto para vocês utilizarem em todo o site da Dreambooks, para vocês aproveitarem caso também tenham assim um projeto que vocês queiram aproveitar. Eles têm várias coisas, álbuns digitais, outro tipo de decorações também, o site é super completo, portanto recomendo mesmo a darem um olhinho. Nós também temos alguns álbuns digitais que fizemos através da Dreambooks, temos por exemplo o álbum de casamento, que é assim a coisa mais linda, sério, não tenho explicação, é maravilhoso, a qualidade, tudo. E também temos um álbum assim mais pequeno com as nossas memórias, que é super fofo. Portanto, como veem, vocês têm muita variedade, muita oferta e portanto eu vou deixar aqui o link na caixa de descrição e também o meu código de desconto. Mais mudanças aqui em casa. A varanda. Pois é, nós mudámos a varanda, já fizemos assim algumas alterações. Colocámos assim um género de usação de madeira no início do verão, mas nós não tínhamos dado qualquer tratamento e aproveitámos que ainda estava bom tempo para passar tipo um Bondex, de forma a madeira ficar mais protegida no inverno e também durar mais tempo, não é? Nós não queremos que aquilo se estrague rápido e portanto sentimos-nos mais confortáveis em dar assim esse tratamento. E depois, quando terminámos, eu tive a brilhante ideia de pintar a varanda de terracota. Eu estava assim meio aborrecida com o branco e o branco suja-se imenso e havia ali zonas que já não estavam muito bonitas e eu pensei, ou vou pintar isto branco para daqui a uns tempos estar outra vez a repintar, ou vou pintar isto de uma cor que pode ser que dure mais tempo e que não tenha de estar sempre com este aspecto mais sujo. Portanto, eu vi várias inspirações no Pinterest de espaços exteriores em terracota e pensei, não, esta é a cor perfeita. E então nós pintámos a nossa varanda de terracota. Este tom eu diria que é um terracota mais suave, não é assim muito escuro, como é uma área ainda um bocadinho grande, não é só um apontamento. Eu não queria algo super marcante, mas queria algo que desse assim alguma vida e que ficasse bem com a madeira, com as almofadas brancas que temos no sofá, e achei este tom perfeito, porque é um terracota, mas é um terracota mais suave, mais assim a puxar para o rosado e não para o laranja, que eu não adoro, e acho que ficou assim lindo, ficou perfeito, traz uns detalhes quentes que eu queria mesmo trazer aqui para casa e eu estou super feliz com o resultado final. Deu uma trabalheira, mas sem dúvida que compensou. E depois desta aventura outdoor, não contentes, nós tivemos uma aventura indoor. Aquela zona ali ao pé do ripado sempre esteve assim um pouco meh, eu diria mesmo inacabada, porque eu
nunca achei que estivesse terminada. E eu decidi que esta era a altura perfeita para dar um glow up a essa zona e finalmente terminar aquilo que acho que nem cheguei bem a começar. Porque eu simplesmente coloquei ali naquela zona coisas que não conseguia colocar em mais lado nenhum na sala e foi ficando dessa forma. Então decidi que estava na hora de deixar aquela zona com a cara que ela merece, porque é logo a primeira coisa que nós vemos quando subimos as escadas e confesso que já estava com o bichinho há muito tempo e esta para mim era a altura certa, era o agora ou nunca, então foi o agora. Aqui pequenina, parecia inofensiva, mas eu vou ser bem sincera e não vou romantizar este processo. Apesar de ter sido tudo relativamente simples, a aplicação das boisseries, o pintar, isto tomou-me muito tempo. Como eu não sou profissional, talvez eu tenha demorado mais do que devia, mas a verdade é que eu gastei tipo o triplo do tempo que devia ter gasto e, enfim, deu muito trabalho. Mas pronto, eu acho que o resultado final ficou incrível, então acho que valeu a pena. A minha ideia inicial era colocar papel de parede nessa zona, no entanto eu não encontrei nenhum papel de parede que gostasse e os que eu gostava, das duas uma, ou eram absurdamente caros. Aquela parede é mesmo pequena e eu tinha orçamentos tipo de 300, 400 euros, então não fazia sentido, é papel de parede. Ou então os que tinham um preço mais aceitável demoravam meses e então eu não queria esperar esse tempo todo, eu queria fazer agora, porque eu quando meto uma coisa na cabeça é assim, é agora ou nunca, e tinha que ser agora. Então eu comecei a pensar em opções e resolvi colocar boisserie na parede e pintar com um tom que eu achasse que funcionava aqui na sala e que funcionasse também com o terracota que eu coloquei na varanda. E eu cheguei a este verde seco mais clarinho que achei que ficou perfeito. E com os boisseries então fez toda a diferença. Olhem bem este contraste do verde com o terracota das poltronas. E já agora, short story time, estas poltronas foram das primeiras coisas que eu encomendei aqui para casa sem sequer ter o projeto da decoração feito. Eu basicamente gostei, encomendei, elas ficaram aqui encaixotadas durante meses e meses e meses, portanto acabaram por ser assim um pouco um tiro no escuro. Como veem, já gostava de terracota nessa altura. Mas não deixaram de ser um tiro no escuro, porque eu ainda não sabia bem o que é que queria e o que é que ia funcionar, e então encomendei-as antes de quase tudo. Com o passar do tempo eu comecei a achar que as poltronas teriam sido uma escolha um pouco precipitada, porque eu sentia que não encaixavam na perfeição no tipo de decoração que nós tínhamos, mas assim, agora, malta, ficou perfeito. Sério, não sei o que é que podia ser mais perfeito, eu acho que super combinou, estou mesmo contente com a forma como acabou por ficar, porque ficou lindo demais. Eu estou muito orgulhosa. E ainda falta a mesinha de centro, que eu mandei fazer à medida, então quando ela chegar eu mostro-vos também. Eu já adoro aquele cantinho da forma como ficou, mas estou ansiosa de vê-lo assim 100% terminado. Parece que na minha vida nada fica 100% terminado nos timings que eu quero, mas não interessa, a pessoa vai aceitando o processo. Também não tem opção. E finalmente chegou o outono, com direito a dias mais frescos e cinzentos. E dias assim pedem por chás quentinhos, por mantas, velas, maratonas de séries e comidinhas que aquecem a alma. Thank you.
vezes paro para pensar no quanto a vida muda e no quanto nós próprios mudamos. A nossa perspectiva do mundo, das coisas, os nossos gostos. E eu antes não gostava nada do outono, eu não gostava nada deste tempo mais cinzento. Eu sinto que não só gosto cada vez mais destes dias mais cinzentos, como sinto que preciso deles. Eles fazem-me querer ficar dentro de casa, desacelerar e simplesmente aproveitar sem cobranças, porque quando está bom tempo eu sinto sempre que devia estar a aproveitar lá fora e fazer alguma coisa porque está bom tempo. E não sei, esta sensação de estar nos dias cinzentos dentro de casa traz-me um conforto à alma que eu não sei bem explicar, mas a verdade é que eu sinto que fazem falta e já estava a ansiar assim por estes dias há muito tempo. Mas pronto, o que eu queria realmente dizer é bem-vindo, outono, finalmente.